Juiz de Fora é uma cidade que convive há muitos anos com o trem. Mesmo com experiência, os atropelamentos e abarroamentos são comuns. Segundo a MRS, o número de acidentes na ferrovia dobrou se compararmos o primeiro trimestre deste ano com o mesmo período de 2018. Juiz de Fora é um dos municípios mais críticos com relação a ocorrências, com 4 casos registrados. A cidade fica na frente de Belo Horizonte. Em toda a linha férrea sob concessão da MRS, foram registrados 16 atropelamentos. Olhando para a nossa ferrovia como um todo, a gente tem um saldo muito positivo nesse primeiro trimestre. A gente conseguiu reduzir em 55% o número de ocorrências, mas um dado que chama a atenção são as ocorrências em Juiz de Fora. A gente já está com o dobro de ocorrências do que a gente registrou no mesmo período do ano passado. Então isso nos liga a um alerta, porque boa parte dessas ocorrências ainda acontece por conta da imprudência, tanto do pedestre quanto do motorista. Essa placa que diz pare, olhe e escute costuma ser ignorada por muitos pedestres e motoristas. Segundo a MRS, a principal causa de acidentes nas ferrovias é a imprudência. A gente vê muitas cenas de imprudência, de pessoas atravessando na frente do trem, carros que fazem zigue-zague das nossas cancelas, pessoas que atravessam as passagens de pedestre utilizando os dispositivos eletrônicos, sem atenção nenhuma às recomendações de parar, olhar e escutar. A especialista em risco e segurança operacional da MRS alerta: quando falamos de ferrovia, se alguma conduta é proibida, há perigo. Apesar de todo o movimento do Maio Amarelo, a gente sabe que a segurança no trânsito ela tem que ser praticada todos os dias. Não só como uma obediência às legislações de trânsito, mas também como um compromisso à sua vida e à vida das pessoas.